Fala galera, beleza? Cooper aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez trago o react da abertura 10 de Black Clover, só que em português. Peguei aqui de 3 canais, certo? Há um tempão atrás fui o react da abertura de Fire Force, que é aquela abertura, abertura 1, que é Inferno o nome. Peguei do Mig Music e do Miura Jam, e aí eu fiz o react das duas versões, eles fazem versões completas, bem legais. E eu cheguei a gravar react das aberturas de Vinland Saga, acho que a 1 e a 2, eu não lembro de quais canais que eram. Mas nunca foi ao ar porque acabou se perdendo no tempo. Mas enfim, nesse vídeo aqui vou reagir a 3 versões da abertura 10 completas. Cada vídeo tem mais ou menos 3 minutos e meio por aí. Que vai ser do Mig Music, vai ser do Miura Jam e do Projeto Remake. É Projeto ou Project? Projeto Remake, certo. Então o link pro canal deles vai estar aqui embaixo na descrição. É o link dos vídeos, né, que eu vou reagir, vai estar aqui na descrição. Acompanha lá o trampo dos caras, porque as músicas sempre são muito legais. E tô muito ansioso porque essa abertura 10 tá num hype absurdo. E se eu não me engano, todos eles têm mais aberturas em português de Black Clover, além de outros animes. Tô curioso pra ver, porque Black Clover, vocês estão ligados que é só opening maravilhosa. Então vamos lá, vamos começar. Ah, só última coisa, aqui na descrição também tem o link pro meu Twitter, pro meu MyAnimeList e pro meu Instagram, pra você me seguir nas redes sociais, acompanhar minha vida. O Twitter é o mais fácil pra conversar comigo, galera, acompanhar minha vida. Instagram também, curtir minhas fotos, e MyAnimeList, acompanhar aí o que eu tô vendo de anime. Então vamos lá, vou começar com o do Mig Music, que tem 3 minutos e 30. Bora lá, 3, 2, 1. Olha, já começa com o demônio ali. Ah, tá mostrando os integrantes. É legal mostrar a foto de cada um, porque a gente, às vezes a gente não imagina, né, quem tá por trás de cada coisa. O vento bate minhas costas, a chuva faz seu percurso. Tenho que abrir os meus olhos ou no chão. Vou sem pensar. Dorme em desejos e palavras. O meu sangue queima e a escuridão já me tomou. Meu corpo esmaga. É uma letra de caindo na escuridão e SOS, ó. Como se tivesse num desespero, né? Ilusões sequer existem. Nós seguimos em meio à jornada. Gostei. Gostei do grito também. Olha o refrão chegando. Nossa, muito bom. Resgate a cor. A opening preto e branco, detalhe, muito louco. Aí começa de novo, será que é a mesma coisa? Não, diferente. Gostei do ajuda, ajuda? Ah, eles têm Spotify também. Sombras não vão impedir, né? Ficou legal isso aí, mano. E cenas do anime também ficam legal ali no ali em cima. É uma letra realmente de você tá caindo na escuridão, não tem salvação. Ah, o solo. Augusto Cardoso é um dos deles ali? Ali, instrumental. Isso é um piano ou um xilofone? Ficou muito legal o refrão. Nossa, a voz afinou muito aí, gostei. Caraca, ficou muito da hora, mano. Gostei bastante do vocal, do instrumental também, edição. Ficou foda, mano, ficou foda. Realmente, curti. Cara, gostei bastante já dessa primeira versão que eu vi do Mig Music. Se inscreve no canal dos caras, muito da hora mesmo, achei muito foda. Porque essa música começa meio lentinha, né? É muito diferente de todas as openings de Black Clover. E do nada
Pau! Explode, muito louco. Gostei de alguns trechos da música. Provavelmente vai ser muito parecida dos outros, porque, se eu não me engano, eles pegam mais ou menos... Eles traduzem... Ele tem que adaptar, né? Alguns trechos, no caso. Mas gostei bastante. Vamos agora pro do Miura Jen. Depois eu falo o que eu achei de tudo no geral. Então vamos de Miura Jen, que tem 3 minutos e 42 segundos. 3, 2, 1... Começou com o logo deles e cortou no meio. Caramba, que bonito! O vento sopra em suas costas. Começa igual, né? Esse Get Up e Get Down não tinha no outro. Tá diferente. SOS. Nossa. Por que nunca passa a dor? Ó, profundo. Parece que a voz tá distante. Gostei desse efeito. Tipo um berro de longe. Olha! We can get the game. Essa é a frase mesmo, né? Do original. Ó, que legal. É, então eles colocaram o We can get the game. Eu acho que é do original mesmo. Don't give up. Lá no outro era ajuda, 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 né? Esse foi depressa. Muito bonito esse Asta e Yuno. Ficou bem legal essa edição. É o Lucky ali na direita? Eu solo também. Do Ian Bemolator. Bemolator. Tem o xilofone piano também. O Daniel Miura também faz o solo. Esse fundo de céu parece muito aqueles fundo de karaokê, mano. Não parece? Que fica passando paisagem bonita. Ah, e agora a foto da galera. Porra, muito da hora, mano. Ficou foda também. Ó, siga a Miradinha nas redes sociais, também tem Spotify. Eu não entendi se o Mig Music tem Spotify, eles estão pedindo ajuda no padrinho lá pra... aumentar o orçamento, né? Cara, a mesma coisa do Fire Force, a edição deles é diferente, tipo, do Mig Music ter as cenas do anime também já é legal, porque você fica assistindo o que acontece enquanto tem a música, né? E aqui fica só no Aston e no Yu, no fundo, com a chuvinha, mas aí depois quando entra no refrão que faz aqueles... e muda de cenário, eu achei que ficou bem legal, mano. Porque, tipo, quando chega o refrão, que é a parte foda, muda o fundo. Então é um negócio que você prende sua atenção, né? Gostei pra caramba, o que eu falei, a letra realmente é bem parecida, muda alguma coisinha ou outra. Gostei que eles deixaram o original, se eu não tô enganado, que é o We Can Catch the Game, acho que é isso. E é isso, vamos ver o último, que é do Projeto Remake. Vamos lá, 3 minutos e 36 segundos, 3, 2, 1... Esse começou com um piano mais pesado, eu acho, parece. Um pouco mais grosso,
Tom. Pra ser um pouco mais realmente. Tá. Gostei do jeito que eles encaixaram o Get Up e Mantenha-se de Pé. Esse último trecho parece que não foi muito cantado, foi mais falado assim. A voz dele é mais grossa que dos outros, se não tô me enganado. Quero ver se vai ficar. Ele não afina tanto a voz. Mete mais uns efeitos e tal. Não sei se é feito ou uma outra voz de fundo, na verdade. Gostei muito que a. Ó, oh, aqui é level up que fala. Essa aqui tem a letra mais diferente, as outras duas eram muito parecidas, acho que essa foi uma adaptação diferente até. O solo. Ah, aqui não aparece solo de quem. Deixa aquele like para fortalecer. E siga o projeto Remake nas redes sociais, todos os links na descrição do vídeo deles, né? Eita! Escreveu uma nova história e vamos vencer. E nós vamos vencer. O personagem está aparecendo ali. Tem os três. Third Eye. Olha, começa a pegar fogo o negócio. Da hora. Vamos lá falar minhas considerações finais. A do Projeto Remake eu achei a mais diferente. Tipo, as outras duas primeiras que eu falei foram mais parecidas. Questão da letra eu achei mais parecida, trechos mais parecidos das duas primeiras. Só se eu fui meio... eu sequelei assim, no terceiro também eram frases parecidas. Só que eu acho que não, eles adaptaram um pouco diferente. Mas eu gostei da letra da terceira. É, ainda mais tem aqueles trechos que é o Don't Give Up, é, Get Down, Get Up. E logo em seguida vinha a frase em português que fazia sentido. Como se tivesse uma frase realmente inteira fazendo sentido com inglês e português junto. Eu achei isso bem da hora. A edição na parte do Projeto Remake difere das outras, que ela realmente só deixa um fundo com algumas coisinhas aparecendo, tinha chuvinha e tal, os personagens, e o foco total na música e na letra, que também, pensando dessa forma, de outro ponto de vista, é até melhor, porque você realmente foca que qual é o objetivo do vídeo, que é a música. Eu gostei bastante das três versões, é, não existe isso de falar qual que é a melhor ou qual que é a pior, porque é um puta trampo da hora dos três canais, e música não tem isso de falar se você é boa ou não, cada um tem seu gosto, galera. Eu quando tô no metrô com meu fone de ouvido, ou tô ouvindo abertura de anime, ou tô ouvindo rock, ou tô ouvindo funk, rap, trap, sabe, é uns negócios tipo muito diferente. Então cada um tem o seu gosto diferente, se quiserem escrever nos comentários qual vocês acharam mais legal, mas os três estão de parabéns, gostei bastante. Não se esqueçam de se inscrever no canal deles aqui embaixo, e é isso, até o próximo vídeo. Se tiver algum outro vídeo pra recomendar, pra reagir de abertura em português, só escrever aqui embaixo também, beleza? Tamo junto, é novo no canal, se inscreve, valeu, falou, fui e tchau!